cara, Zoara, quero convidar vocês para um lançamento muito importante, nessa primeira celebração do livro, que é um filho que nasce, e eu gostaria muito de convidar vocês para esse mundo mágico da leitura, e que de uma maneira simples eu conto histórias de vulnerabilidade, histórias que eu não contei em relação ao que acontecia na Globo, das coisas boas, sabe, e de processos que são curiosos e que você adapta para o seu dia a dia. Assim, leitura muito simples que eu estou experienciando com as pessoas que estão lendo, assim, pô, eu li um dia, em dois dias terminou. No máximo, dois dias terminou o livro. Então é fácil de você recapitular e tudo mais. Vai ser uma honra ter vocês aí como leitores do meu livro. Obrigado.